Gente, eu tô fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês o porquê que a TF55 fica fazendo barulho na hélice do congelador, tá vendo? Dá gelo, olha o gelo aqui, ó. Aí acaba batendo aqui, tá vendo? Aí fica fazendo aquele barulhinho, tá vendo? Aí tem que tirar isso aqui e poder descongelar, para parar aquele barulhinho. Não é a hélice que tá ruim, não. A hélice tá boa, não tá com folga, tá com nada. É a que dá gelo, olha o gelo aí na galeria. Aí não desce nada pra canaleta e dá aquele barulhinho de gelo. Parece que a hélice está batendo em algum lugar, fazendo um barulho forte e alto. Aí quando vocês desligam, para, depois liga, é o gelo. Tá vendo aí? Aí tem que desmontar ela, tirar aquela tampa, né? No vídeo aí, no outro vídeo eu mostro como tirar. Tá vendo? E aí, tirar esse gelo aí. Valeu.